like one and the same. On the right track, but I was on the wrong train. It's like that, now you gotta face the pain. And the devil's got a fresh new place to play. In your brain like a maze, you can never escape the rain. Campeonato Nacional de Estrada, a competição que vamos acompanhar ao pormenor no decorrer desta reportagem. Competição este ano realizada em Lisboa, com partida e chegada na emblemática Alameda da Universidade. Recordamos, o Nacional de Estrada começou em 1990, curiosamente também em Lisboa, nessa altura com vitórias de Dionísio Castro e também de Conceição Ferreira. Aí está, Guerra, Benfica Sporting, na edição 2016. Benfica Sporting era de facto o embate anunciado em termos coletivos para estes campeonatos nacionais de estrada. Vamos vendo aqui algumas das artífices das equipas, Dulce Félix com Vanessa Fernandes, duas figuras da equipa do Sport Lisboa e Benfica. Fazia-se uma previsão de que poderia ser um embate interessante este, mas também relembramos que estamos com o início de uma caminhada dentro do circuito de Lisboa a mexer. Quatro provas que se disputam para esse circuito, que tomava lugar paralelamente à corrida do Campeonato Nacional de Estrada na cidade universitária de Lisboa. De facto, um relevado emblemático para quem o conhece bem desde há anos e anos, onde estão situadas agora a Torre do Tombo e antigamente, sobretudo, as faculdades de Direito do lado esquerdo de quem sobe e de Letras do lado direito. Muito mais faculdades vieram agora nos últimos decénios, digamos assim, para esta zona nobre da capital portuguesa. Momentos da partida para a prova feminina, Sporting em força, embora fosse o Benfica a principal equipa favorita no setor feminino, antecipava-se algum favoritismo para a formação do Sporting na corrida masculina, mas o embate já se sabia iria ter muitas incidências ao longo dos 10 km de prova, disputados aqui entre a cidade universitária e depois também as zonas de Entrecampos e da Avenida da República, um circuito urbano no centro de Lisboa, num dia bonito para a corrida de longa distância. Não estava muito calor, a prova a realizar-se a boas horas para que se pudesse competir ao melhor nível, e o Sporting a tomar o comando da prova logo após o tiro de partida. As atletas do lado feminino partiram com 10 minutos de avanço em relação aos do lado masculino, portanto foram as mulheres as primeiras a estar em ação nesta prova, em que se procurava uma sucessora, se fosse o caso, para Ana Dulce Félix, que já com as cores do Benfica, depois de ter sido uma atleta emblemática do Sporting de Braga e do Maratona, ganhara as duas edições precedentes, em Elvas, em janeiro de 2014, e na Maia, a 11 de janeiro também do ano passado. De resto, o Benfica procurava prolongar também esse título feminino conquistado nas duas últimas edições, sucedendo ao interminável número de vitórias do Maratona, equipa que sucedeu ela própria ao Sporting Braga, a grande formação histórica do meio fundo e fundo em Portugal, tanto nas distâncias clássicas como neste tipo de competições. Dulce Félix a marcar o ritmo logo ao lado de Sara Moreira, um pouco mais atrás Catarina Ribeiro e Mónica Silva, as duas do Benfica, aquisições da penúltima e última época respectivamente, e ainda Jéssica Augusto ao lado de Dulce Félix, a nova aquisição do Sporting para a presente temporada, a transferência mais vista no atletismo português no que respeita à temporada de 2015-2016. Também Vanessa Fernandes rapidamente a integrar este grupo da liderança, quando estamos num pequeno troço de subida no túnel que dá acesso ao Campo Grande, aliás, uma zona hoje em dia muito percorrida por atletas, esta que está aqui interior à vedação que demarca a estrada da parte do jardim propriamente dito do Campo Grande. Depois de imagens também para Daniela Cunha em primeiro plano e Ana Mafalda Ferreira, atletas que fizeram também a sua evolução clubística mais recente. Ana Mafalda Ferreira, que veio do Estreito para o Sporting, Daniela Cunha esteve muito tempo no Maratona, atleta que é universitária. Entretanto, mais para trás já estava Clarice Cruz, agora a correr com as cores do Salgueiros, atleta olímpica em Londres 2012 na prova de 3 mil metros de obstáculos e com uma grandíssima prestação, veterana que se mantém ainda ativa após anos e anos de carreira. Depois temos a visão de Carla Martim, que vem aqui com o número 19, e ela viria a ser a única atleta não pertencente ao Sporting e ao Benfica que ficaria no top 10. Agora Leonor Carneiro, entretanto nas imagens, e Vera Fernandes com Sandra Teixeira. Sandra Teixeira também participou nesta prova, embora já com aspirações diferentes em relação a anos anteriores. Há que dizer que a prova no setor feminino teve um lote de participantes, fruto da atual situação do atletismo nacional, bem superior à do setor masculino em nível de qualidade, embora no setor masculino tivéssemos
muitos problemas de desistências de atletas de primeiro plano. Um dos favoritos era Rui Pinto à partida, Rui Pinto que vem de um ano de 2015 muito bom, embora menos forte neste início de temporada do que se poderia acreditar. Entretanto, Jorge Máximo, vereador do Desporto da Câmara Municipal de Lisboa, mais uma vez presente, ativo neste tipo de competições. Não no Campeonato Nacional, como é por mais evidente, mas aqui nas provas paralelas que foram decorrendo ao Campeonato Nacional de Estrada, que a Federação Portuguesa de Atletismo trouxe de novo para a capital, 3 anos depois da realização da mesma prova em Elvas e na Maia. Lisboa tinha acolhido na freguesia de São Domingos de Benfica a competição em 2013, sucedendo-se a Oliveira das Meias e Benavente. Um esforço importante da Federação para descentralizar estes campeonatos nacionais de estrada não é infirmado pelo facto de eles terem tido lugar mais uma vez em Lisboa. É verdade que a Federação tem feito um esforço grande para que a prova se realize um pouco por todo o lado, e ela foi mesmo à Ilha do Pico no ano de 2010, quando Sara Moreira conquistou aquela que era a sua segunda vitória na competição, sucedendo a 2 triunfos de Jéssica Augusto e a outro dela própria. Portanto, as 3 grandes atletas portuguesas da estrada, digamos assim, não só dos campeonatos de estrada, nesta distância agora estandardizada de 10 km, mas também numa seção mais ampla, passando pela maratona, obviamente, estavam aqui presentes neste campeonato nacional. Agora voltamos ao mesmo plano de há pouco, mas com a frente da corrida masculina, onde Hermano Ferreira ia marcando o ritmo adiante de Ricardo Ribas. Sporting, de facto, a ter aqui uma certa preponderância em número dos atletas com aspirações a ficar nas primeiras posições, já que 4 contavam para a classificação coletiva. É bom dizer também que a equipa sportinguista, sendo a formação do atletismo português historicamente mais completa, isto tudo considerando o cross, a estrada e a pista, sobretudo a pista, e apesar do Benfica ter dominado nos últimos anos nessa vertente, o Sporting, dizíamos, foi campeão nacional coletivamente apenas pela primeira vez, em 1990 em Lisboa. Dionísio Castro ganhou individualmente, o Sporting ganhou por equipas, mas nunca mais repetiria esse triunfo. O Benfica depois, com o triunfo também em Lisboa de António Pinto no ano imediato, ganhou por equipas igualmente, e a partir daí as equipas de fundistas, especificamente, só de fundistas, foram tendo o domínio completo da competição. A Terbela, com Fora Limpa, o Maratona, até desembocar no triunfo benfiquista de novo em Lisboa, mais uma vez em 2013, o primeiro da nova série. Entretanto, na prova feminina, a clivagem na frente foi-se fazendo de forma rápida e evidente. Vamos vendo ali Daniela Cunha Cona, Mafalda Ferreira, seguindo na companhia de Mónica Silva. Estavam bem colocadas, mas atrasadas em relação, por exemplo, a Catarina Ribeiro. Está muito interessante esta Catarina Ribeiro, que manifestou a sua esperança de ser olímpica nos 10 mil metros no Rio de Janeiro. Ela que já foi medalhada de bronze em campeonatos da Europa de sub-23 na distância de 10 mil metros, que é claramente a sua melhor. E foi em 10 quilómetros, curiosamente, que ela teve também o seu último grande triunfo na São Silvestre da Amadora. Uma atleta que veio para o Benfica praticamente na mesma altura que ela, Carla Salomé Rocha. Mais adiante de si, Carla Salomé, sem dúvida, uma das melhores especialistas de cross e estrada de Portugal. Sobretudo no cross, tem tido valências muito importantes. Esta atleta talentosa que, em termos de pista, se tem exprimido muitas vezes, sobretudo na prova dos 3 mil metros de obstáculos, mas que o ano passado conseguiu um excelente resultado nos 10 mil metros, ao ser segunda no Troféu Ibérico da Distância em Lisboa, a 29 de março. Frente à prova, com Jéssica Augusto tentando manter contacto com Sara Moreira e Ana Dulce Félix, Vanessa Fernandes ali, neste troço em descida, tentar aguentar-se com as da frente. Vanessa, que tem tido, nas suas participações dentro do atletismo propriamente dito, resultados sempre muito bons, sobretudo no cross. Ela que vem de obter os mínimos olímpicos na distância da maratona, precisamente nessa disciplina em Valência, conseguindo uma marca realmente brilhante para uma triatleta, que o foi, sobretudo na sua gênese, como desportista de alto nível, 2 horas 31 minutos e 25 segundos em Valência, a 15 de novembro. Parece, no entanto, estava a perder contacto com a frente, o que não deixaria de ser mais ou menos lógico, face ao trio que aqui tínhamos. Um trio de ataque, como costuma dizer, verdadeiramente extraordinário. Ana Dulce Félix marcando o ritmo ao lado de Sara Moreira, sua grande rival e amiga, procurando vencê-la neste confronto com Jéssica Augusto na expectativa. E Jéssica Augusto, que foi mãe no verão, relembra-se aqui, para quem não saiba, tem conseguido uma recuperação muito bem medida, sem arriscar demasiado, ao contrário de algumas atletas famosas em termos internacionais que o fizeram após situações de gravidez. Paulatinamente a subir de produção, ela que veio a uma corrida do Sporting quase em estreia com a camisola do clube para perder com fundistas normalmente de uma valia bem diferente da dela, e foi recuperando posições, digamos assim, e capacidade para depois vir para uma série de bons resultados, como o segundo lugar no Grande Prémio do Natal e também o segundo na São Silvestre de Lisboa, aqui a aparecer a um nível ainda superior. Voltando à frente masculina, é interessante o que aqui se verifica, porque há vários atletas do Sporting que estão em prova e na frente que acabarão por não concluir a competição, nomeadamente o Youssef El Khalaï, que vemos aqui em primeiro plano, medalhado por Portugal, este atleta originário de Marrocos, nos campeonatos da Europa de Cross de 2010 no Algarve, mas também Hermano Ferreira, um pouco mais longe da câmara, enquanto o José Moreira está aqui também com as novas cores clubísticas para esta temporada, ele que transitou do Benfica para o Sporting
nesta época nova. De facto, muitas mudanças a nível do meio fundo e fundo, relançando o interesse pelo Campeonato Nacional enquanto luta pela supremacia dos dois grandes clubes de Lisboa, mas também aqui, embora não seja tão visível aparentemente como no lado feminino, um grande afunilamento, dado que só praticamente Hélder Santos do Maia Atlético Clube estava na disputa das primeiras posições. Ele que ia ali de branco e azul, e um atleta que tem tido uma variação de forma importante ao longo das últimas temporadas, mas quando está em condições é atleta de topo em termos nacionais. Entretanto, no lado feminino, voltamos a Vanessa Fernandes, na perseguição à frente, mas com um prognóstico mais limitado em relação a essa possibilidade de agarrar Ana Dulce ou Sara Moreira, ou mesmo Jéssica Augusto. Na verdade, falámos do duelo entre Ana Dulce e Sara Moreira. Ele tem sido uma constante ao longo dos anos nos campeonatos nacionais de estrada, e não só. Elas vêm de uma participação conjunta na Maratona de Nova Iorque, que não correu bem à Ana Dulce Félix, que acabou por quebrar longe do final para vir a abandonar a competição. De resto, Sara voltou a estar muitíssimo bem aí. No ano passado, na estreia, tinha sido terceira. Desta vez, foi a quarta classificada. E, portanto, uma diferenciação aí visível. No entanto, Ana Dulce ultrapassa alguma desmoralização vinda dessa competição, com excelentes participações depois no final do ano, nomeadamente com a sua vitória na São Silvestre de Lisboa, mais uma vez verificada. Catarina Ribeiro, nas imagens, entretanto, ela também esteve na São Silvestre de Lisboa, em que foi a quarta antes de ir ganhar à Amadora, depois segunda no Cross de Barcelos anteriormente, e várias presenças importantes em provas de estrada. No entanto, os 10 mil metros a serem a sua grande prova, apesar de ela nesta temporada de 2015 não ter concluído a Taça da Europa da Distância realizada em Cagliari, na Itália. Sara Moreira, entretanto, ia deixando escapar a frente da prova, ou seja, Ana Dulce Félix, já que ela se mantinha diante da Jéssica Augusto, data que tem um ano olímpico muito grande à sua frente, e vamos lá ver como as coisas correm para esta antiga campeã europeia de pista coberta nos 3 mil metros, pouco antes de paragem para gravidez. Ela depois foi mãe no outono e inverno de 2013 e voltou com o sucesso que se sabe ao longo da temporada de 2014 e 2015. Jéssica, nas imagens, data que fez uma grande parte da carreira no Sporting Clube de Braga, de facto uma das mais extraordinárias atletas portuguesas de longas distâncias, antiga campeã europeia júnior no cross, isto nesses tempos antigos e já idos, mas também terceira nos campeonatos europeus de Zurique no ano de 2014, na prova da maratona, que é claramente aquela que marca a carreira de Jéssica para os anos vindouros. Ela que também nos Jogos Olímpicos de Londres 2012 mostrou grande fibra de maratonista, acabando na 7ª posição, com um resultado verdadeiramente brilhante. O seu recorde pessoal também foi estabelecido em Londres, no ano de 2014, nessa maratona comercial disputada a 13 de Abril, com uma marca de 2:24:25, 2 horas 24 minutos e 25 segundos, que fazem de Jéssica Augusto uma das grandes candidatas, se não mesmo a principal, a bater o recorde nacional de Rosa Mota na distância. Isto também a parte da própria Dulce Félix e, obviamente, da Sara Moreira. Três grandes candidatas que deverão constituir o trio português para os Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro. E esperemos que a preparação corra bem, porque ter um trio destes vai ser muito difícil nos próximos anos. Apesar de haver algumas fundistas de boa valia, não se vê facilmente quem possa substituir a este nível de competição Jéssica Augusto, Sara Moreira e Ana Dulce Félix. Ana Dulce que, entretanto, ia escapando à concorrência para se isolar definitivamente e terminar a prova como grande vencedora do Campeonato Nacional de Estrada. Trata-se da sua 5ª vitória, depois das obtidas em Oliveira das Meias 2011, em Benavente 2012, em Elvas em 2014 e na Maia o ano passado. Dulce Félix claramente dominante, parte final com algum trajeto de subida de domínio da atleta benfiquista. Sara Moreira na segunda posição, Jéssica Augusto logo a seguir. O Sporting tinha de facto prevalência no pódio, com duas mulheres nas três primeiras posições, mas seria mesmo o Benfica a formação a fechar com as quatro primeiras, graças a Carla Salomé Rocha, que foi quarta com o tempo de 33 minutos e 28 segundos contra 32:52 de Ana Dulce, a vencedora. Sara Moreira 33:06, Jéssica Augusto 33:07, Carla Salomé Rocha quarta, quinta Catarina Ribeiro também do Benfica, 34 minutos exatos, e depois o Benfica fechava a equipa com Vanessa Fernandes no sexto lugar. A grande triatleta portuguesa e a melhor triatleta mundial de todos os tempos acabava com 34 minutos e 17 segundos adiante da sportinguista Ana Mafalda Ferreira, de Mónica Silva também do Benfica, Leonor Carneiro do Sporting no nono lugar e Carla Martinho da Adercos na 10ª posição, única posição no top 10 que não foi de uma atleta do Benfica ou do Sporting. Um sinal de afunilamento
que reputamos complicado para o atletismo português. Vinha aqui para defender o título, uma vez que fui campeã nacional ano passado, este ano é óbvio que não era uma das, não achava uma das favoritas, mas sabia que era uma das candidatas, estava muito, muito aberta, a Jéssica e a Sara também estão a passar um bom momento de forma, podia ser uma de nós. É óbvio que queria ser eu a chegar na linha da frente e fui. Eu e as minhas colegas de equipas também tínhamos um lugar coletivo, queríamos subir ao mais alto, só se muito mal corresse para nós não conseguir, e assim conseguimos, acho que estamos aqui todas felizes e todas satisfeitas. Acima de tudo, eu sei que dei o meu melhor, preparei-me para estar aqui bem, para me sentir bem. Infelizmente não foi isso que aconteceu, não tive um dia bom como eu esperava, fui segunda, terceira vá, porque o segundo e o terceiro, meu e da Jéssica, para mim era igual, acabámos as duas juntas, portanto, o balanço que faço não é totalmente positivo, porque gostava de ter ganho, ou pelo menos gostava de ver o símbolo do Sporting no topo do pódio, não foi possível, vamos continuar a trabalhar, porque há muito ainda pela frente. Se calhar as pessoas que treinam comigo e trabalham comigo diariamente acreditavam mais que eu. Eu penso que contentei-me com o pódio e fui terceira com todo o mérito, ainda faltavam poucos metros para a meta, ainda era segunda, mas a minha colega de equipa passou-me. Não posso exigir mais de mim, estou satisfeita, muito. Prova masculina próximo da frente, Samuel Barata do Benfica em primeiro plano, depois do lado mais afastado da câmara temos Alberto Paulo, antigo atleta do Marítimo, melhor especialista português de 3 mil metros de obstáculos de há muito tempo esta parte. Ainda o Helder Santos no grupo da frente, também o Tiago Costa do Benfica e ao lado dele o Eduardo Mbengani. Entretanto, mais um atleta do Sporting abandonava a competição. Foi uma tónica importante ao longo destes 10 km de percurso, acabando por debilitar por completo as possibilidades do Sporting de chegar ao triunfo. Rui Pinto, que aqui estava já atrasado, também não iria concluir. E na frente ficava um trio constituído por Rui Silva, procurando o único título nacional que ainda lhe faltava, se bem que ele nunca o tenha tentado ganhar realmente a sério. Rui Silva na companhia de Alberto Paulo e mais atrás, o mais alto dos três, o João Pereira, o triatleta do Benfica, que fez uma prova realmente brilhante e, aliás, só não surpreende totalmente porque já se conhece a capacidade de corredor de João Pereira. No entanto, ele aqui acabaria mesmo por pagar tributo aos dois especialistas de atletismo propriamente ditos e no lançamento para a meta, temos aqui aquela curva em frente à Avenida do Brasil para entrarmos na Alameda da Universidade, Rui Silva a fazer valer a sua velocidade terminal para chegar ao seu primeiro título nacional de estrada. Ele que foi crónico campeão nacional de cross curto e tem títulos nacionais em todas as disciplinas olímpicas importantes e relevantes, e além de ser ainda um recordista e será durante muitos anos de variadas destas provas. Vitória de Rui Silva em 29 minutos e 50, continuando a senda de triunfos com a ligação ao que fez no São Silvestre da Amadora. Alberto Paulo, segundo, com 29 minutos e 53 segundos. O terceiro, João Pereira, o benfiquista, fez 29 minutos e 57 segundos. Helder Santos do Maia foi quarto, 30 minutos e 8 segundos. Tiago Costa do Benfica, quinto, 30 minutos e 13 segundos. A equipa do Benfica fechou logo a seguir, através de Samuel Barata, na sétima posição, logo atrás de Eduardo Mbengari do Sporting. O Sporting pagava o tributo a muitas desistências e assim não conseguia vencer o Benfica na luta coletiva. Olha, em termos pessoais, estou contente e estou triste ao mesmo tempo. É um mix de sentimentos, porque, como disse, já tinha dito, o meu principal objetivo não era este, era tentar ajudar e saber que com a melhor ajuda que podia dar era tentar ganhar, mas estava à espera, pronto, que os meus colegas tivessem estado um pouco mais à frente e termos conseguido o que era o nosso objetivo realmente, que era revalidar o título ao fim de 26 anos, conseguir esse título que já foge há 26 anos ao Sporting, ainda não foi este ano. Fico triste por não ter sido este ano e fico triste também porque possivelmente nunca farei parte de uma equipa que possivelmente no próximo ano já não estarei em competição. Mas ainda não é dado adquirido, pode ser que ainda volte. Pronto, é mais um reto que tenho. Há aqui um anúncio? Não há um anúncio. Tenho que pensar, as coisas são pensadas dia a dia. Agora estamos no sinal de estrada, depois vai chegar os corta-matos e depois, se me sentir bem, irei pensar um pouco em mim, digamos, ser um pouco mais egoísta, fazer algo para o término da minha carreira ou para a proximidade do término da minha carreira a nível pessoal, uma participação nos Jogos Olímpicos. Nos 5 mil? Possivelmente nos 5 mil. E depois ponderar se realmente tenho força, não digo física, mas anímica para continuar. Se tudo continuar assim, conseguir treinar com vontade, que é isso que me tem mantido com esta vontade e com esta chama, é de
conseguir treinar sem limitações, ter vontade para treinar e pronto, e se assim continuar, poderei equacionar uma possível outra época, ou mais duas, ou mais três, tudo depois a partir de estar aberto, mas neste momento, até ao final da época, será esse o principal objetivo, uma primeira fase clubes, até o Nacional de Cortamato, e depois, a nível pessoal, uma participação, ou uma tentativa de participação nos Jogos. Foi segundo classificado pela segunda vez, não é? Em 2014 também havia sido segundo. Foi pena não termos conseguido repetir o primeiro lugar, mas o principal objetivo foi conseguido, que era revalidar o título, esse título mesmo que muita gente já dava como perdido, e nós conseguimos revalidar e só podemos estar contentes, e eu saio bastante satisfeito. Sim, foi uma prova bastante complicada, bastante tática, mas onde me senti bastante bem e onde consegui fazer um resultado bastante bom para conseguir ajudar a equipa do Benfica. Esse era o principal objetivo, conseguimos ser campeões nacionais, e isso é ótimo para o Benfica, é ótimo para mim, e também por ter tido tão boas sensações deixa-me com grande perspectiva para a época que é isso as vizinhas. Em termos coletivos, portanto, no setor masculino, Benfica campeão, 17 pontos, Sporting segundo, 29 pontos, Maia terceiro, 77 pontos. Do lado das meninas, Benfica vencedor com 16 pontos, Sporting 21, segundo lugar, e a Associação Desportiva da Serena na terceira posição com 67 pontos. Nós sabemos e temos vindo a mostrar nos últimos anos que somos os melhores, mas também nunca dissemos que éramos invencíveis ou imbatíveis. Temos feito um trabalho de construção, de continuidade e também, acima de tudo, isto também é uma resposta para as pessoas que dizem ou que põem questões ou dúvidas relativamente ao projeto olímpico, foi o caso do João Pereira, ou então ao nosso projeto de formação, não é? Que é o caso do Samuel, que estava à espera de uma oportunidade, o próprio André Pereira e outros, e não podia estar mais feliz. Eu queria, acima de tudo, dedicar esta vitória e todo este acreditar, porque independentemente daquilo que a comunicação social vinha antevendo, nós sempre achámos que éramos os favoritos, sempre achámos que tínhamos quantidade e qualidade suficiente para ter um plano A e um plano B. Isso é fruto do nosso trabalho e todo o apoio que a direção tem dado, por isso não posso deixar de dedicar esta vitória ao nosso presidente, ao nosso vice-presidente, que tem sofrido imenso também connosco, e desde o apoio, desde sempre, todo o apoio, e muito em especial ao Manuel Damião e ao Rui Pedro Silva, que mais do que se calhar do que nós têm sofrido estes dias e estas semanas por querer contribuir para a equipa e saberem que infelizmente estavam limitados para isso. Viemos para cá para conseguir os títulos, tanto masculino como feminino. Tínhamos plena consciência de que o feminino era mais complicado. Nossa equipa, apesar de ser uma equipa boa, com grandes valores, falta um bocado de profundidade e tínhamos consciência disso. Em relação ao masculino, não, em relação ao masculino tínhamos obrigação de ganhar. Tínhamos obrigação de ganhar e não podemos estar a escamotear esse pormenor e falhar. Bem satisfeito com a equipa? Estou satisfeito com a equipa que se construiu. Insatisfeito com esta prestação, logicamente, porque não falhou um nem dois, falhou muita gente. E não pode, não podemos continuar. Aconteceu o ano passado a mesma coisa, eu ainda não estava cá, mas... E não podemos, tem que se dar a volta a isto, e por isso é que eu vim para cá, foi para dar a volta a isto com a ajuda dos meus colegas técnicos, e hoje o que aconteceu aqui é um alerta para que temos de facto que reunir as tropas e avançarmos por caminhos mais consistentes. E agora o balanço geral do Nacional de Estrada 2016 com Jorge Vieira, o presidente da Federação Portuguesa de Atletismo. Muito positivo, muito positivo. Apesar de pequenas questões que fazem sempre parte destas organizações, o balanço é extremamente positivo, quer pelo número de equipas presentes, quer sobretudo por esta unidade, esta união entre o atletismo mais formal, de alto rendimento, e a grande participação
do cidadão comum, daquele que é o runner hoje para nós e que faz também do atletismo meio de excelência para o seu bem-estar, para mudar o estilo de vida e para a sua saúde, naturalmente. E este o êxito é, obviamente, total. Muito contente com o resultado final. E assim foi a reportagem da edição de 2016 do Campeonato Nacional de Estrada Atletismo, competição realizada uma vez mais em Lisboa, vitórias coletivas para o Sport Lisboa e Benfica.